É o seguinte, eu sempre imagino que elas vão estar em, talvez em 32, 33 alunos na sala, né? Então foi baseado nisso que eu criei essas quatro equipes aqui, tá? Estamos chamando de equipe A, equipe B, equipe C e equipe D. Cada uma delas vai ser uma cadeia de suprimento, tá? Deixa eu ver aqui se eu tô gravando já. Cada uma delas vai ser uma cadeia de suprimento, ou seja, nós vamos ter aqui. Eu vou ser o consumidor de cervejas, né, para todas as equipes. E aí cada uma dessas equipes vai ter quatro empresas que fazem parte da sua cadeia de suprimentos, tá? O varejista. Eu pus varejista 1 e 2 para vocês jogarem em pares, tá? Então peguem algum colega com quem vocês tenham facilidade de trabalhar, né? Mesmo que vocês estejam coordenando por WhatsApp as jogadas de vocês, né? Mas eu vou querer vamos dizer que o varejista 1 e o varejista 2 dessa equipe A aqui, que seja pelo menos um dos dois tem que ter um teclado, tá? Então, vamos fazer o seguinte: coloque-se sempre como varejista 1, alguém que tenha um teclado para trabalhar, tá? Posso ter aqui um varejista aqui para primeiro, ver se. E nós temos que tomar cuidado aqui, que são muitas pessoas editando o mesmo documento, talvez já tem alguém naquela célula, pega uma outra célula para você, mas eu preciso de um varejista para cada uma das equipes, né? Pode pôr o nome de vocês e daí o e-mail do lado, eu vou usar essa informação para. E daí vou precisar a mesma coisa, vou precisar de um atacadista também, o atacadista 1, o distribuidor 1 e o fabricante 1, sempre gente que tem um computador para trabalhar, tá? O varejista 2, o atacadista 2, o distribuidor 2 e o fabricante 2 pode ser alguém que esteja só talvez com o celular, se for o caso, porque daí o colega faz a jogada, tá? Então eu vou pedir para vocês já irem incluindo aí os nomes de vocês. Pode, isso aqui vai ser meio aleatório mesmo, né? Vamos criar essas equipes de uma forma aleatória, não são equipes planejadas, tá? Esse jogo é uma simulação que a gente vai fazer para depois tentar entender o que aconteceu, né? Então, é claro, até que é um jogo que a gente procura ganhar, mas muito mais que ganhar, vai tentar entender depois as dificuldades que nós tivemos durante o jogo. Obrigado, Lucas, por já ter colocado lá seu nome e e-mail. O resto do povo aí, quem tiver computador, de novo, escolha uma função 1. Quem não tiver, escolha uma função 2 em alguma das equipes, de preferência trabalhando com alguém. O varejista 1 vai trabalhar junto com o varejista 2. O atacadista 1 vai trabalhar junto com o atacadista 2, o distribuidor 1 com o distribuidor 2 e o fabricante 1 com o fabricante 2, tá? Então, vamos lá. Uma coisa que eu esqueci de dizer, é bom que esse e-mail que vocês estejam usando seja um e-mail que eu chamaria assim de Google Friendly, tá? Eu tenho a impressão que os da UTF são todos Google Friendly, porque estão na plataforma do Google, né? Mas se por acaso alguém for usar algum outro e-mail, aí melhor usar um e-mail que o Google já reconheça, sabe? O e-mail daqueles o Gmail já sabe qual é, porque senão a gente fica depois recebendo 1.000 mensagens lá para tentar se autenticar aí na plataforma, tá? Eu não sei deixa eu ver quantos que nós estamos na sala aqui. Imagino que não mais do que 32. Lá nós estamos com 33, ou seja, nós temos 33, eu vou ter que fazer já o seguinte: eu vou ter que incluir uma linha adicional aqui de fabricante 3 para uma das equipes, tá? Por nós vamos ter uma pessoa aí, eu tenho a impressão que ali em cima nós temos 4 vezes 8, 32, né? Vão ter 32 nomes aqui embaixo, vai ter o fabricante 3 aqui para essa equipe A aqui, que vai ser o último que colocar aí, ó. Na realidade, como eu disse, o jogo em si, a gente vai procurar fazer vocês competir um pouco entre si, assim, porque é mais legal a gente participar de um jogo em que existe uma certa competição, mas o mais importante vai ser tentar jogar da forma mais racional possível, né? De modo que vocês consigam ter o melhor resultado possível, né, com as condições que eu colocar para vocês no jogo, tá? O jogo vai limitar um pouco o que vocês podem fazer, eu já vou mostrar para vocês como é que funciona o jogo, só quero antes ter todos os nomes aí. Nós ainda não temos um distribuidor 1 ali com o computador, né? Seria bom ter um distribuidor 1 com o computador da equipe A. E nem varejista, né? Vamos lá, só cuidado para não apagar nenhum colega aí, né? Vamos. Esse Felipe Oliveira tá com cara de que tem um espacinho aqui que não pode ter, né? Tome cuidado. Tem um espacinho? Não. Não, tranquilo. Garanto que o e-mail esteja correto, porque para vocês entrarem no jogo eu vou usar esses e-mails aí, tá? Gente, alguém com dificuldade aí para se inscrever ali no, na equipe? Se tiver, abre o microfone, escreva alguma coisa aí no chat para a gente saber o que está acontecendo. Na realidade, tendo
já duas pessoas por função, se por acaso tiver alguma dificuldade de coordenar a jogada com o colega, porque o colega caiu, o que quer que seja, aí você faz a jogada sozinho, tá? Não tem problema. Mas eles estão precisando ali, acho que agora o Victor e o Johnny estão decidindo, acho que e-mail que eles vão colocar lá. E falta um distribuidor 2. Kevin, eu vou fazer o seguinte, vou puxar você ali para distribuidor 2, pode ser? Porque nós até ao menos temos 33 pessoas, mas se tem alguém que não está conseguindo... E aqui eu também estou com um fabricante aqui que também não está... Fabricante da equipe D aqui também não apareceu ainda. Ah, não, desculpa, já apareceu a Isabela, já entrou lá com o distribuidor 2, tá, perfeito. Então, o que está acontecendo com o Victor, com o Johnny, e nós ainda temos aqui uma função. Eu vou fazer o seguinte, Kevin, eu vou puxar você, se você não se importa, eu vou puxar você lá para ser o... Já que você quer ser o fabricante... Eu vou pôr você de fabricante dessa última equipe aqui, tá? Trabalhar junto com a Beatriz, pode ser? Só deixa eu mudar de cor aqui, ficar bonitinho. Ótimo. O que tá acontecendo com o Victor e com o Johnny? Será que caíram? Gente, de vez em quando alguém deu uma olhada no chat, que eu tenho que deixar a tela meio minimizada aqui, e às vezes eu não pego o que tá acontecendo, tá? Pode ser que esteja alguém lá desesperado falando alguma coisa e eu não consigo ver. Bom, mas de qualquer forma, está faltando para nós o atacadista 2 dessa equipe D e está faltando o distribuidor 1. Mas o Douglas está com o computador lá, né, Douglas? Em último caso, ali, se o Johnny não conseguir operar, não sei o que está acontecendo. Opa, tudo bem, senhor? William? Oi, William. Olha, na realidade eu não sei ainda o que está acontecendo ali com o Victor e com o Johnny, porque teoricamente eles se incluíram na última equipe, mas nenhum deles colocou o e-mail, daí eu não consigo fazer eles jogarem. Opa, o Victor colocou lá, ótimo. Se o Johnny colocar ali, eu sugiro, William, que você entre com o fabricante 3 aqui da equipe 1. Tá? E daí se por acaso ele notar que alguém falhou, aí eu vou dizer, olha, pula para aquela função lá, você ficou meio de stand-by. Deixa eu puxar aqui, perfeito. Opa, agora entrou o Luiz aqui com o fabricante 3. Não era o William que ia entrar aqui? Com quantos que nós estamos? Nós já estamos com mais de 33 agora? Sure. Oi. O Johnny está com um problema para entrar daqui a pouco ele entra. Tá, então vamos fazer o seguinte, eu vou colocar o Johnny, eu vou mudar a função do Johnny aqui para baixo, ele vai ser o fabricante dessa... E põe de repente o quem que tinha ficado ali era o William, né? William, entra aqui no lugar onde estava o Johnny, tá? Vou apagar aqui, ó. Tranquilo, então. Tá? Eu acho que aí nós estamos lá... nós estamos com 34 pessoas, é isso? Na cova, aqui às vezes cai alguém, né? Bom, vocês vão, a ideia é a seguinte, vocês vão ter que tentar coordenar a atividade de vocês com a outra pessoa que tem a mesma função que vocês na mesma equipe, tá? Então, o varejista da equipe A, e o varejista 1 e o varejista 2, o Arthur e o Thiago vão trabalhar juntos, tá? Encontrem uma forma de... E basicamente, vocês vão entender, vocês vão ver lá que o que vocês têm que fazer a cada jogada é decidir quantas cervejas vocês querem pedir para o fornecedor de vocês, tá? Deixa eu mostrar aqui mais ou menos como é que vai funcionar o jogo. Eu não vou dar ainda acesso para vocês para essa... só um pouquinho, quem que ia entrar aqui? Não, o William ia entrar aqui no... Tá, o William, eu acho que era... O que eu queria era colocar você ali naquela função, naquela posição que estava o Johnny antes, tá? Deixa eu fazer o seguinte, vou tirar você daqui de baixo. Opa, só um pouquinho. Eu vou colocar você, William, nessa função aqui em cima, pode ser? E aqui... Ah. E aí eu vou pôr o Johnny aqui embaixo. Porque quando o Johnny entrar, ele ajuda, mas pelo menos nós estamos com... É assim que escreve o nome dele, não sei. Tá. Então, de novo, Arthur e Thiago trabalham juntos, Ariane e Yasmin trabalham juntos, André e Isabela trabalham juntos, Thiago, Henrique e Luiz trabalham juntos. Aqui nessa segunda equipe aqui, o Gabriel e Miguel trabalham juntos, Renzo e Leandro, Akira e Guilherme, Juliano e Felipe. Tá? Equipe C, Lucas e Ian trabalham juntos, Ricardo e Tomás trabalham juntos, é como se vocês exercessem a mesma função, estão os dois lá na mesma atividade na empresa, e vocês vão deliberar e decidir o que vocês querem fazer, o que vocês vão fazer a cada jogada, tá? Daí o Guilherme e o Thiago, e o Isaac e a Natália, e por fim na última equipe aqui, o Wesley e o Thiago trabalham juntos, o Felipe e o Victor, o William e o Douglas, a Beatriz e o Kevin, e o Johnny, tá? Joia, deixa eu mostrar para vocês a cara do jogo, o jogo também vai acontecer dentro de uma planilha do Google Drive, né? Eu daqui a pouco já vou compartilhar ela com vocês.
Mas tá, a Liane tá dizendo que a Dorca vai entrar. A Dorca pode ser também a fabricante de uma daquelas equipes que ainda não tem fabricante, tá, Dorca? Que não tem o terceiro fabricante. Então deixa eu mostrar para vocês. Eu quero mostrar aqui antes de vocês acessarem essa página, pelo seguinte, tem várias questões aqui, tem que tomar cuidado. É só notar que essa página inteira é cheia de fórmulas. Onde eu clicar aqui, ó, se vocês forem olhar, onde eu clicar tem fórmula, tá? Onde eu clicar tem fórmula. E se vocês bagunçarem essa fórmula aí, eu normalmente até consigo descobrir, mas eu não com a cabeça estourando do jeito que eu tô hoje. Tá? Então tome muito cuidado para não bagunçar, para não escrever nada em nenhuma célula dessas em branco aqui. Todas elas têm fórmulas. Vocês vão escrever, só a única célula em que vocês vão escrever é nessa célula aqui do pedido, né? Notem que eu tô no. Aqui embaixo ficou em inglês, porque eu estava fazendo esse jogo lá com os franceses agora semana passada e acabei esquecendo de converter. Tá? O retailer é o varejista, wholesaler é o atacadista, distribuidor e o fabricante. Tá? Então notem, eu tô aqui na tela do. Eu tô na equipe A e tô na tela do varejista, tá? Que é o retailer. Né? O retailer pode colocar um pedido aqui agora. Porque o jogo tá assim pra ele, olha. Ele começou o jogo lá com 20 engradados de cerveja em estoque. Aí o cliente final, que sou eu, fez um pedido de 10 engradados de cerveja. Como 10 engradados é menos do que o que existia em estoque, aqui, quem que é aqui? Deixa eu lembrar lá quem são os. Aqui é o Arthur e o Thiago, né? O Arthur e o Thiago, eles podem me atender, né? Porque eu tô pedindo 10, ele tem 20 em estoque. Então tá bem tranquilo aqui. Tá? Estamos com todos vocês aqui. Deixa eu voltar lá então para uma tela do Beer Game. Como eu disse para vocês, muito cuidado, né, para não escrever nessas outras células. É muito fácil a gente arrastar aqui, é uma droga isso aqui. Mas é a tecnologia mais fácil que eu podia usar para desenvolver esse jogo. Eu lá na década de, sei lá, primeira década desse milênio aí, eu fiz isso aqui em ASP uma vez. Depois, cada vez que tinha uma mudança no Windows, eu tinha que ficar mexendo. E eu disse: sabe o quê? Vamos fazer coisa mais simples, vamos fazer um Google Drive, né? Faz mais de 10 anos que eu tô com ele, não preciso mexer uma vírgula. Então, foi acertada a minha decisão de partir por uma tecnologia mais simples. Por outro lado, a gente tem esses inconvenientes, né? O primeiro inconveniente é o cuidado para não escrever nenhuma célula que não esteja nessa coluna aí. A coluna aí é a única que ele pode escrever. E a gente só pode escrever na coluna aí na hora que uma célula estiver verde. Ele pode escrever naquela célula, tá? A célula estando verde significa a nossa vez de jogar. Por exemplo, nesse caso aqui, eu vou tentar fazer uma rodada inicial. Eu tinha dito para vocês aqui que o consumidor tinha pedido 10 unidades, né? 10 engradados. Aí o varejista conseguia atender aqui, porque ele tinha 20 em estoque, né? Então ele não perdeu a venda, não teve uma situação de deixar de atender o cliente, mas ele ficou com o estoque final aqui de 10 unidades, 10 unidades, 10 engradados no final da rodada, tá? Agora ele vai ter que decidir quanto que ele vai pedir pro fornecedor dele. Ele tem 10 em estoque. Eu vou pedir originalmente mais 10 aqui. Eu vou fazer uma rodada aqui só para vocês entenderem como é que funciona, tá? Deixa eu até antes de jogar esse 10 aqui, eu vou pular lá para a telinha do atacadista. Você vai ver, não está aberto para o atacadista ainda, tá vendo? Não está verde aqui, não é vez do atacadista jogar. Opa, ele ficou verde só porque eu acho que o retailer aqui, ele jogou aquele meu 10, eu tinha posto, tá vendo? Deixa eu voltar aqui e apagar. Vocês nunca vão apagar, tá? Depois você jogar e tá jogado, tá? Mas se está verde pro varejista, não vai estar verde para o atacadista porque não chegou ainda o pedido do varejista aqui, tá? Então eu vou voltar lá no varejista, fiz um pedido de 10. Dei um enter. E agora é a vez do atacadista. Uma coisa que ele vai fazer é: se você é varejista, você fica sempre nesse tab, nessa lingueta aqui do varejista. Você não vai ficar mudando para as outras linguetas, tá? Essa é uma outra limitação do nosso jogo, da forma como eu concebi aqui. A ideia é que a gente jogue só com as informações que a gente tem do nosso posto de trabalho. Então, em geral, se a gente pensar numa cadeia de suprimentos, quando o cliente, vocês faz um pedido para vocês, vocês sabem aquele pedido, né? Mas vocês não sabem quanto que o cliente tem estoque, vocês não sabem mais nada. Então vocês vão respeitar isso aqui e ficar só na tela de vocês, tá? Então quem é varejista vai ficar sempre na telinha amarela. Quem é atacadista não sai da telinha verde. Quem é distribuidor não sai da telinha azul. E quem é fabricante não sai da telinha vermelha, tá? Elas são muito parecidas. Notem que depois que o varejista fez aquele pedido, o pedido dele entra aqui, ó, na planilha. O pedido do varejista entrou aqui, tá? Não tinha nenhum pedido que não tivesse sido atendido de jogadas anteriores, até porque é a primeira jogada do jogo, então aqui está zerado. O que se esperava é que fosse feito um despacho de 10 unidades, que foi o que o cliente pediu. E, de fato, ele vai despachar 10, porque ele tem 20. Então, se ele tem 20, ele consegue despachar 10. E ficou aqui também com um estoque de 10. Tá? Eu vou fazer um pedido aqui agora, como sendo o atacadista. Só para mudar um pouquinho aqui, eu vou pedir 20. Tá?
Aliás, você sabe que eu não disse para vocês ainda, mas todo mundo tem um estoque inicial de 20. Então eu vou pedir 30 aqui só para ver a coisa bagunçar um pouco, tá? Se eu pedir 30, o distribuidor não vai ter 30, tá? Eu vou lá para. Deixa eu pedir aqui. Na primeira, é a única semana que a gente sabe qual é o estoque deles, é a primeira, tá? Que eu tenho um estoque inicial de 20 para todo mundo. Opa, o que que eu fiz aqui? É, só um pouquinho. Ué, o distribuidor pediu. Não, o. Só um pouquinho, você pediu 30, tá? Cadê? Ah, tá aqui. É, então foi feito um pedido de 30. Note que o estoque inicial do distribuidor era 20. Não tinha nenhum pedido que tivesse atrasado de semana de rodadas anteriores, porque o jogo acabou de começar. Mas o que você devia despachar é aqueles 30 que o cliente pediu, né? Só que o que você vai efetivamente conseguir despachar é 20, que é o que você tem em estoque. Então você despacha 20 e você anota aqui. Note que isso aqui tudo já sai calculado aqui para você, mas basicamente é uma planilhazinha lá que tem alguém anotando e dizendo assim: olha, eu fiquei devendo 10 unidades lá pro atacadista. Essas 10 unidades que ele ficou devendo, a hora que ele puder, ele manda. Tá? Note que o estoque final ficou zero. E aí, o distribuidor tem que fazer um pedido para o fabricante. Vou pedir 30 aqui também. Vai causar o mesmo tipo de problema, né? Porque o fabricante também, na primeira rodada, também tem só 20, né? Então, note ele que ele teve o estoque inicial de 20, mas o pedido foi de 30, não tinha nada que ele estivesse devendo. Deveria despachar 30, vai despachar 20, que é o que ele tem. E ficou igualzinho o outro, pedidos não atendidos, 10. E aí ele tem o estoque final zero. E agora ele tem que decidir, o fabricante ele decide quanto que ele vai produzir. Tá? Vamos dizer que ele decida produzir aqui, sei lá, 30 também. Tá? Bom, agora vamos começar a dar uma olhada no que acontece nessas colunas aqui para trás. Tá? Vou voltar lá desde do retailer para vocês verem. Né? O varejista aqui, ele fez um pedido de 10 para o atacadista e. E esse pedido foi confirmado, tá? Por quê? Porque o atacadista tinha 20, né? Então ele conseguiu confirmar 10. Essa quantidade que o atacadista confirmou está em trânsito. Ele vai chegar e vai compor o estoque do varejista em algum momento, mas não ainda. Demora 2 semanas até que esse pedido aqui venha a estar no estoque. Nessa primeira semana ele está aqui, né? Confirmado para expedição. Você vai notar que na próxima semana ele vai estar aqui, esse 10 vai estar aqui como em trânsito. E daí na outra semana. Ele vai entrar aqui compondo parte do estoque. Então, sempre demora, todo mundo demora 2 semanas para entregar para o seu cliente. Tá? É o tempo de separar o pedido, de organizar a burocracia, de colocar no caminhão, de, enfim, de transportar por, sei lá, centenas de quilômetros e de fazer chegar do outro lado. Tá? O nosso jogo é uma simplificação aqui, então, é claro, não tem uma justificativa exata para cada um desses números, mas basicamente o que ele pensou aqui foi que existe sempre um tempo de preparação, e esse tempo vai ser 2 semanas. Tá? E para todos eles vai ser assim, tá? Olha, o atacadista, nota que interessante aqui, ó, o atacadista pediu 30 para o distribuidor, que é o fornecedor dele, e olha o que o fornecedor confirmou, 20, porque era o que ele tinha em estoque, lembram? Então ele confirmou 20, mas o distribuidor deixou anotado lá, ó, eu estou devendo 10, em algum momento ele vai mandar esses 10 adicionais. Tá? Então você tem que inclusive tomar um pouquinho de cuidado na hora que vocês estiverem fazendo os pedidos de vocês, porque em algum momento o fornecedor de vocês pode mandar mais cerveja do que vocês pediram, porque ele já estava devendo de antes. Então mantenham aí essa uma certa verificação aí da, vamos dizer, da diferença entre o que foi pedido e o que de fato foi despachado. Se foi despachado aqui, no caso do, né, foi despachado 20, na semana que vem vai estar em trânsito e depois ele vai aparecer aqui na próxima linha aqui como fazendo parte do estoque inicial. Tá? O distribuidor é muito parecido com o atacadista. Né? Nesse caso aqui, ele ficou com o estoque final, tinha ficado com o estoque final zero, porque ele também tinha recebido um pedido maior do que o que ele tinha. Ele pediu para o fabricante 30, mas o fabricante só vai mandar 20, que é o que ele tem em estoque. E o fabricante tem uma vantagem que ele pode produzir o que ele quiser. Tá? O fabricante, ele no nosso jogo aqui, ele é dono de todas as matérias-primas, então ele não tem que comprar nada de ninguém. Se ele quiser produzir uma quantidade enorme de cerveja, ele pode. O problema de ele produzir uma quantidade que não esteja relacionada com a demanda que está tendo é que. Ele vai ter estoques, né? Deixa eu tentar diminuir um pouquinho o tamanho da letra aqui, para ver se eu consigo fazer entrar aqui essas últimas colunas aqui, ó. Note que o fabricante aqui tem um custo de não atendimento, porque o cliente pediu 30, ele só tinha 20, ele tem um custo de não atendimento de 10 unidades monetárias. Tá? Se por acaso ele tivesse conseguido atender e ficado com o estoque final, ele ia ter um custo de manutenção de estoque. Sempre vai existir ou um custo de não atendimento ou um custo de manutenção de estoque. Vamos ver aqui no caso do distribuidor. O distribuidor teve um custo de não atendimento, tá? De 10 também, porque era foi o que ele deixou de atender. A gente, 10 unidades monetárias, porque ele deixou de atender 10 engradados. O atacadista não teve custo de não atendimento, porque o cliente dele, o varejista, pediu 10, então ele conseguiu entregar tudo, mas ele teve um custo de manter estoques, veja, porque ele tinha um estoque final aqui de 10 unidades, e daí esse custo de manutenção de estoque é metade desse valor aqui. Tá?
Então pode até parecer para vocês que no nosso jogo aqui, manter estoque é melhor do que deixar de atender o cliente, porque causa menos custo. Mas lembra que você mantém estoque numa rodada, se não houver depois demanda por aqueles itens, eles vão continuar em estoque e vão continuar gerando a cada rodada mais custos de estocagem. Tá? Então vamos lá. Então essa aqui seria uma primeira rodada do jogo. Se vocês perguntarem qual que é o objetivo aqui, o objetivo da forma que eu estou apresentando o jogo para vocês é manter o menor custo total possível. Esse custo total aqui vai ser a soma desses dois. Eu já disse que hoje a gente tem custo de não atendimento ou custo de manter estoques, né? E ele vai sendo somado com das semanas anteriores. Então é claro que conseguir manter o menor custo tem uma operação mais eficiente. Tá? É assim que vai funcionar. Então eu vou fazer o seguinte aqui. Bom, primeiro, dúvidas até aqui. Eu acho que quando for jogando, vai ficando mais claro também, tá? O importante é jogar devagar no começo, para entender o que está fazendo. E depois, à medida que for entendendo melhor o jogo, aí pode jogar mais rápido, até porque o nosso interesse é ter aqui uma quantidade de rodadas suficiente para a gente fazer uns gráficos aí depois do resultado obtido. Tá? Mais dúvidas até aqui? Alguma dúvida? Não? Tá tranquilo? Os cálculos todos acontecem basicamente, você só tem que tomar aquela decisão da coluna I quando ela estiver verdinha, né? Vamos ver quem está verdinho agora. Ó, o retailer está verdinho por quê? Porque ele tinha ficado com o estoque inicial de 10 na segunda rodada. Houve mais um pedido de 10 aqui do consumidor. Professor, não Oi. está aparecendo. Ah, desculpe, deixa eu pôr aqui. Só um pouquinho. Então tá lá. Então houve na segunda rodada que houve mais um pedido de 10 do consumidor. Ele ficou com o estoque zero e ele tem que decidir de novo quanto que ele vai pedir para o fornecedor dele. Tá? Então, só para relembrar aqui, vocês ficam só dentro da tab da guia de vocês. Se vocês são varejistas, vocês estão nessa guia do retailer. Se vocês são atacadistas, vocês vão estar na guia do wholesaler. Se vocês são distribuidores, vocês estão na guia aqui do distributor. E se vocês são fabricantes, estão no manufacturer. Tá? Não sai dessa tela nunca, porque, de novo, nós queremos que vocês tenham exatamente a mesma impressão, a mesma situação que tem uma empresa que esteja lá no mercado, recebendo pedidos e tentando adivinhar como é que está a demanda do mercado, né? A demanda do mercado não é necessariamente igual os pedidos que estão acontecendo, tá? Vamos tentar fazer uma primeira rodada. Só vou tirar tudo aqui, começo a deixar o jogo zerado. Depois se vocês fizerem uma jogada, aí não pode ficar apagando, tá? Não dá para mudar. Você já fez uma jogada, tem gente que já está tomando decisão com base na jogada que vocês fizeram, tá? Estou fazendo isso aqui porque era só uma demonstração inicial aqui, né? Então tomem cuidado para decidir, é a hora que vocês decidirem o que vocês vão colocar ali. Aí, a propósito, se em alguma semana vocês quiserem comprar ou produzir quantidade zero, vocês têm que colocar quantidade zero, tá? Para que o sistema saiba que foi feita uma. Enfim, que aquela rodada aconteceu, tá? Se vocês olharem as telas dos diversos agentes aqui, são ligeiramente diferentes. O varejista, ele até faz aquela contabilização de vendas perdidas, mas elas não. Venda perdida do varejista nunca acaba sendo concretizada depois, tá? Porque o consumidor é imediatista, né? O consumidor vai tomar cerveja no bar. Se não tem cerveja ali, ele levanta e vai procurar outro lugar, tá? Não dá para chegar lá na semana seguinte e dizer: ah, semana passada você me pediu uma cerveja, eu não tinha, então agora eu vou te entregar duas, tá? Só o varejista que não tem aquela contabilização. Ele contabiliza aqui as vendas perdidas só para calcular os custos de atendimento aqui, tá? De não atendimento. Mas ele não usa isso para empurrar para o cliente final produtos que, enfim, que ele possa ter pedido. Agora, todos os outros elos sempre tem. Vocês vão olhar aqui tanto o wholesaler, você veja que tem pedidos não atendidos na semana. Esses pedidos não atendidos na semana, eles vão incorporar aqui nos pedidos anteriormente não atendidos. Na linha de baixo, eles vão aparecer aqui somados com o que já tinha. Aliás, desculpe, tem os pedidos não atendidos até o momento, eles vão incorporando e aqui vai aparecendo somado. Tá? Vamos ver lá. Eu acho que dá para a gente fazer uma primeira rodada e ver como é que vai acontecer isso aí. Eu vou colocar vocês para dentro da sala, da sala de vocês. Obviamente, quem é da equipe A vai ficar nesse arquivo aqui da equipe A e cada um encontrar a sua lingueta ali, né? Quem é da equipe B só vai ser convidado para participar da equipe B e assim por diante, tá? Então, deixa eu trazer, posso dizer aqui, já olhando. Eu consigo ver tudo, né? Vocês só veem a lingueta de vocês, tá? Eu já digo assim que a primeira, na equipe A, o fabricante tem um monte de estoque lá e o varejista tem um monte de venda perdida. Em momentos desse, não muito síncronos, mas isso está acontecendo, não deixa de ser curioso, né? Professor, o Oi. varejista ele pode dar cerveja sobrando para os outros?
Eles se divertirem um pouco? É, assim, o que pode acontecer é ele ficar sobrestocado, né? A vantagem de ele estar sobrestocado é que pelo menos ele atende o cliente, não, não, o único cliente sou eu, tá? Então não tem, não, ninguém mais vai se divertir aqui, só eu que me divirto, tá? E Mas se quando a gente tiver um vazamento de cerveja? é, pois é, É mas possível? acho que não. É, o jogo é cheio de furo, mas esse furo a gente não colocou. Esse. Mas eu tô vendo aqui a equipe 2 também, teve várias vendas perdidas ali. Eu vejo na coluna G, por exemplo, do varejista. Os outros não podem olhar para a planilha do varejista, tá? Mas só tô olhando ali. O varejista, olha lá, vocês viram que tem várias vendas perdidas ali, 3, 4, 3, né? E é curioso, porque quando eu vou lá no fabricante, o fabricante está sobrestocado também. Parece ser um padrão aqui. Deixa eu ver na terceira equipe. A terceira equipe já tem. É, o fabricante virou um distribuidor ali, ele tem um monte de estoque. Faz um tempão que só produz zero, né? Porque não tem mais o que fazer. Mas deixa eu ver o que acontece com o retailer, com o varejista. O varejista também deixou de me atender várias vezes. Tá? Então é curioso, né? Fabricante sobreestocado, varejista incapaz de atender o cliente final. Nós vamos ter que analisar isso aí, tá? Deixa eu ver o grupo 4. O grupo 4 também tem um fabricante com bastante estoque. Mas quando eu olho lá, o varejista também deixou de me atender um monte de vezes. O grupo, a equipe A, tem já 27 linhas. Se quiserem parar por aí, pode parar. Deixa eu ver. Mas não olhem ainda os dados dos colegas, tá? Equipe B tem que avançar um pouquinho mais rápido aí. Temos que chegar pelo menos até a semana 25, tá? Então, rapidinho. A equipe C também já parece que já. Deixa eu ver se já chegou no 25 aqui. Ah, já passou também. Pode também a equipe C, se quiser dar uma paradinha, descansa, mas espera aí, porque nós vamos ter que fazer alguma reflexão já sobre isso aqui, tá? Antes de, para não perder o momento, né? E a equipe D. Equipe D, também já está lá com 20, 20, quase 30, mais de 30, perfeito. Então também a equipe D pode parar. Estamos esperando só. Ó, já descobrimos que o nosso gargalo produtivo dessa vez não foi uma pessoa, foi uma equipe inteira. Mas aqui foi essa aqui foi aquela equipe que teve problema com a planilha, né? Que a planilha se bagunçou lá. Então eu só peço para vocês, equipe 2, vocês já sabem como é que funciona. Tem um monte de gente aí sobreestocada, que não tem a decisão, é muito fácil, né? Então joguem rapidinho ali, só para ter umas 25 rodadas. E aí, nós vamos começar a fazer uma análise aqui. E aí eu vou começar a mostrar para vocês aqui o que aconteceu. Mas antes de mostrar qualquer coisa, eu queria pegar aqui os nossos diversos elos aí. Deixa eu pegar aqui na equipe A, né? O Thiago, o Alexandre e o Luiz Piscinin, que eram os fabricantes. Algum de vocês pode abrir o microfone e me dizer quanto vocês imaginam que foi, como é que foi o meu comportamento como consumidor? Só os três fabricantes ali, tá? Da equipe A. Qual é a percepção de vocês? Em função dos pedidos que vocês viram chegar para vocês aí. Tem alguém que consegue abrir o microfone? Thiago Henrique, Alexandre Padilha ou Luiz Piscinin? Ou isso significa que vocês não têm a menor ideia? Bom, enquanto vocês estão pensando, vamos pegar ali os fabricantes da equipe B, Juliano, Felipe e Dorca. Como é que vocês imaginam que foram os meus pedidos como consumidor lá pro varejista? A gente acha que a gente começou, a gente não conseguiu acompanhar o que os consumidores queriam. Aí, com o tempo, como a gente não conseguiu entregar nada, eles não tinham como vender, e o consumidor parou de querer comprar. Por isso, ficou cheio de zero, né? Não estava querendo mais nada, porque no começo a gente não estava conseguindo entregar nada. Né? Eu acho que pelo menos o patrimônio que o pessoal teve muito pedido e acumulou, provavelmente, no, nos mercados. Varejista, atacadista, acho que é isso. Tá, então o Juliano acha que houve algum acúmulo em algum dos elos na cadeia e isso também atrapalhou um pouco a. Mas Juliano, se tivesse que me dizer assim, quanto que você acha que foi o mínimo e o máximo que eu pedi lá como consumidor? Se tivesse que dar um chute. Como assim, tipo. É, se tivesse que dar um chute assim pela tua, vamos dizer, tua experiência ali como fabricante, né? Como que você acha que é o comportamento do Alexandre aqui como tomador de cerveja? Ah, eu acho que bebeu bastante, depois de ressaca por semana aí. É isso. Entendi. Vamos ver alguém da equipe C ali, Isaac, Natália, Rodrigo. Tem alguma coisa para dizer pra gente? Ou da equipe D lá, Beatriz, Douglas e Johnny. Da equipe C ali, dos fabricantes, parece que foi pedido intenso assim pelas primeiras semanas e depois acabou. Equipe D, né? A tua, Douglas.
Eu sou o Isaac, eu Ah, sou a desculpe. C. Ah, tá. Não sei porque eu achei que você. Eu olhei ali e tinha visto. Tá, Isaac, legal. Então, você disse que em algum momento foi muito intenso e depois parou? No começo ali, veio um monte de pedido, uma Tá. loucura assim, não parou de vir Vamos e tentar pensar aqui no resolvi. seguinte. Eu vou incluir aqui na nossa planilha, tá? Qual foi a menor e a maior quantidade que esses fabricantes aqui produziram? Equipe A, menor e a maior quantidade que vocês produziram. Olha lá na coluna aí, né? E os outros já vão se preparando que eu vou querer isso aí de todo mundo, tá? Eu quero saber qual foi a menor quantidade e a maior quantidade que vocês pediram pro fornecedor de vocês também, se vocês não são o fabricante. Tem alguém que já consegue me dizer aqui? Alguma das equipes, fabricantes? A da equipe A B, equipe C. Ah, pode falar. a equipe B, a menor foi 0 e a maior foi 250. De 0 a 250. Tá, deixa eu ver se eu consigo pôr isso aqui como texto aqui para ele não nos atrapalhar. Acho que deu. Tá. A equipe C, então, Isaac. 0 a 2.000. 0 a 2.000. Equipe A, alguém consegue me dizer? E a equipe D? Na equipe A? Enquanto a equipe A tá tentando lá, deixa eu criar aqui um espaço para o elo de cima. Tá? Vamos lá. Os distribuidores aqui das diversas equipes, tá? Qual foi o mínimo e o máximo que vocês pediram para o fabricante? Na verdade, até vocês podem fazer lá, colocar para mim. Eu não preciso nem eu colocar, tá? Vocês estão entendendo o que eu estou fazendo ali, né? Estou querendo. Vamos lá, equipe D, tem alguns números faltando ainda do varejista e do atacadista. O quanto que o varejista pediu e o quanto que o atacadista pediu para o elo de cima. Equipe A também falta o distribuidor ainda. Mas vocês já estão começando a ver alguma coisa aí, né? Ah, tá ali na equipe C também está faltando ainda o atacadista, né? Também põe ali o atacadista da equipe C. C e D. Mínimo e máximo que vocês pediram para o fornecedor de vocês. É basicamente o que vocês colocaram na coluna aí. Tá? Nós temos alguma equipe completa já. Temos a equipe B, bem didática. Tá? Notem lá o que aconteceu. Ó. Os fabricantes produziram entre 0 e 250. Os distribuidores pediram entre 0 e 200. Os atacadistas pediram entre 0 e 50. E os varejistas pediram entre 0 e 30. Tem algum padrão aí? Dê uma olhada na equipe D também, ó. 0.800 lá o fabricante, 0.200 o distribuidor. Ainda tá faltando os atacadistas e depois 0.30 os varejistas. Tá lá. Tá? Então veja os padrões aí. Todos bem definidos, todos muito didáticos. O que que aconteceu, gente? Qual é a conclusão que vocês podem ter disso aí? O atacadista da equipe C tava louco. O atacadista tomou cerveja, professor. Eu acho que tava todo mundo louco aí, né? Mas de fato o atacadista da equipe O C, ele fugiu. atacadista tá errado. Não é 1.000. Hã? É 240. Aqui é 200. É bastante mesmo assim, mas. Aqui é 240? Mas Isso podia aí. ser 1.000, tá? Podia ser 1.000 e continuaria dentro do padrão, tá? Notem, é um padrão que a gente nota claramente o que tá acontecendo, tá? Tá amplificando. Professor. A gente pediu 150, mandaram 910. Mas 910 é o que você tinha pedido em semanas anteriores, quantidades que eles não tinham conseguido entregar, entende? Mas posso garantir para você, depois volta na tua planilha, tudo que eles mandaram você em algum momento pediu. Então essa é uma característica, isso aí acontece na prática, às vezes, em mercados meio bagunçados assim, você acha que está fazendo um reforço do mesmo pedido, mas na realidade está sendo interpretado pelo teu fornecedor como um novo pedido. E daqui a pouco você está pedindo um caminhãozinho de cerveja lá, chega um três, porque você pediu, depois você reforçou, você achou que estava reforçando o pedido, mas ele entendeu que você não é um segundo caminhão, é um terceiro caminhão, tá? O pessoal da administração chama isso aí de ordem fantasma quando acontece, tá? E é um problema sério, mas é um problema que sistemas podem ajudar a gente a reduzir ou eliminar, tá? Nós vamos ter que pensar de hoje até sexta-feira, né? Como é que a gente reduz ou elimina esse problema que apareceu aí, que os gringos lá chamam, o pessoal do MIT, lá na década de 50, quando eles descobriram isso aí, eles batizaram isso aí de efeito chicote, porque era como se fosse um, vou pegar aqui o meu fiozinho do meu celular aqui, né? Era como se fosse um pequeno movimento da mão, cadê minha mão aqui? Um pequeno movimento da mão causava lá na ponta um movimento muito grande do chicote, né? Então esse efeito Forrester ou efeito chicote é um efeito que a gente tem que tentar evitar, porque obviamente ele vai se refletir nos custos, né? Posso garantir para vocês que alguém que produziu 2 mil, quando o cliente estava demandando 10, ele produziu o equivalente a 200 semanas, né? É 4 anos de produção. Esse cara
Tá despedido. Não tem como esse cara continuar no mercado, né? Ele tá despedido e a empresa foi à falência por causa disso, muito provavelmente, tá? Então a gente tem que tomar cuidado com isso. Nós vamos, ao ler o texto do Dell lá, pensar um pouquinho de que forma o Dell, mesmo sem conhecer, eu tenho certeza que o Dell não conhece o efeito chicote, tá? Assim, nunca jogou o Beer Game, né? Mas mesmo assim, ele conseguiu, o modelo que ele adotou para a empresa dele permitiu que a empresa funcionasse sem que acontecesse essa amplificação da demanda que apareceu aqui para vocês. Tá bom? Bom, gente, hoje nós paramos por aqui. Como eu disse para vocês, na sexta-feira de manhã eu digo para vocês como é que vai ser, se vai ser à distância ou presencial, né? Acho que até lá eu devo, tá bom? Eu estou me sentindo relativamente bem, assim, com relação, com exceção da dor de garganta insuportavelmente arranhada e um pouquinho de febre. Mas eu acho que até lá já devo estar. Tá, ok, tá? Mas de qualquer forma, se não, a gente faz desse jeito aqui também. E quem quiser vai para a sala dela. Eu vou pedir para alguém que esteja na sala, talvez aí o Douglas, levar ali a chave ver se as janelas estão fechadas, levar a chave para o professor Tacla no da INF, tá? Porque ele vai dar aula agora às 5h50 aí, tá? Vai, gente. Nos vemos na sexta-feira. Não preciso fazer chamada aqui, porque todo mundo tem que participar de uma forma ou de outra. Eu tenho os e-mails de vocês todos aqui, eu sei quem estava na aula, né? Tá bom? Ou se por acaso tinha alguém que não estava aqui, me avisa aí, né? Mas eu acho que eu tenho todos os e-mails aqui, eu consigo resgatar vocês aqui. Perfeito. Tchau, gente. Bom, pessoal, vamos começando devagarinho aqui. O povo já chega lá na B202 também.
Thank you.